amigos, estamos começando mais um vídeo para vocês aqui no canal mais alegre do Brasil. Hoje é o que, menino? Hoje é 7 de setembro. Ei, menino, me diz aí, se na tua cidade tem muita gente desfilando. Porque lá em Brasília, menino, não tá dando ninguém não, viu? Ei, menino, tão dizendo por aí que lá flopou. Lá tem um tal do flopa. Ei, menino, tu acredita nisso? Tu acredita? Ei, me diz que lá não tem ninguém, não, menino. Diz que o homem ficou sozinho, ele e a mulher. Diz que lá, menino, naquele carro, alguns foram desse tamanho. Diz que ficou, menino, olhando pro lado e pro outro. Mas a mulher. Ei, menino, tu quer assistir esse vídeo? Ei, menino, mas tu não vai mangar não, viu? Porque se mangar, menino, tu vai ser bloqueado. Eu vou dar o prêmio, menino, não vai assistir esse vídeo agora. Aqui no canal Mito na TV. Esse canal. Eita, menino! Vamos assistir agora! Segurança. Enquanto isso, Lula acena para você que não está nos vendo, apenas nos ouvindo. Lula faz aqueles tradicionais acenos a quem está acompanhando os desfiles nessa região da esplanada dos ministérios. A gente vê também viaturas policiais, alguns veículos blindados desses desfiles. E obviamente que a gente vai acompanhar até o final do dia, não só essas movimentações. Segurança. Enquanto isso, Lula acena para você que não está nos vendo, apenas nos ouvindo. Lula faz aqueles tradicionais acenos a quem está acompanhando os desfiles nessa região da esplanada dos ministérios. A gente vê também viaturas policiais, alguns veículos blindados que vão participar também desses desfiles. E obviamente que a gente vai acompanhar. Eu achei pouco, eu acho que cabe mais, viu? Eu acho que cabe mais. Tá pouco, meu Brasil. Como que cabe mais? 3x0 só cabe mais. Bora, mete mais, cara. Acenos a quem está acompanhando os desfiles nessa região da esplanada dos ministérios. A gente vê também viaturas policiais, alguns veículos blindados que vão participar também desses desfiles. E obviamente que a gente vai acompanhar até o final do dia, não só essas movimentos. 7 de setembro de 2023. Vocês estão vendo alguém na Paulista vestido de verde e amarelo, gente? Estão vendo? Parece mais um velório, né? Não um palco de comemoração. Mas isso aqui é sim um palco de comemoração. Um palco de comemoração de orgulhar os brasileiros. Os brasileiros se orgulham quando se fala em comemoração do 7 de setembro na Avenida Paulista, né? Não dessa forma, né? Não com esse desgoverno assolando a população. Usando o nosso país aí para ficar financiando ditaduras, né? Ditaduras, país quebrado. Olha aí, ó, petista. Vocês estão vendo, Petralha? Vocês estão vendo alguma blusa verde e amarela? Vocês estão vendo alguma bandeira? Alguma bandeira do Brasil na Avenida Paulista? Nenhuma. Vergonha. Luto. Nós já não temos mais independência. O nosso país voltou à era colonial. E pior, nós somos colônia de um BRICS, né?
usando as nossas riquezas para financiar ditaduras e países quebrados. Tu é o culpado disso, Petrado. Tu. Na Síria eu vou te curar, passa só na chão de jaqueira, só nascendo curumbado e volta dando cu pra... Meu Deus! Calma aí, o cacho! Se tirar essa tal, vai dar uma capotada da miséria! Eu dou 50 pra tirar a talva. Ora de eu dá um coitado. A criatividade do pobre é a miséria, meu patrão. É muita coragem. No meu tempo de menino, ele tomava no cu. Olha aí, ó, pra vocês que duvidaram do presidente Lula, vocês duvidaram? Ficaram perguntando cadê os 60 milhões de votos dele, a esplanada tá lotada, mano, tá lotada pra vocês aprenderem. Engolar aí agora as palavras de vocês, vocês disseram que não ia dar ninguém, ia ficar tudo vazio, e eu vou trazer o vídeo agora pra vocês verem que vocês estavam tudo errado. Ai, petista, não sei o que é que eu faço mais pra parar de rir da cara de vocês, mano. Vocês vão ter que me aturar até essa criatura sair da presença, porque não tem condição não. Todo dia uma vergonha diferente. Cadê os 60 milhões de eleitores do Lula que estão deixando ele passar esse grande vexame, essa grande decepção? Desfilando na esplanada dos ministérios, essas imagens são da agora. E cadê o povo aí em volta? Ele tá desfilando sem público. Olha, só tem mesmo aí os equipamentos aí das suas armadas aqui, né? Os tanques aí do exército, né? Tá vendo aí? E a Janja, vestida de vermelho, fazendo L, apontando pra quem? Os fantasmas, só pode, porque cadê o povão? Em volta aí só tem os segurança, tá vendo? Olha, cadê? A grande mídia já está sendo obrigada a dizer que não tem público. Vocês estão entendendo? Ela está apontando, fazendo menção aí, olha, para os fantasmas, porque não tem ninguém. Os militares estão tristes, porque eles vão fazer a apresentação e não tem ninguém em volta para poder assistir. Nunca na história tinha acontecido um negócio desse, olha, apresentação do 7 de setembro, sem público, pelo amor de Deus, tá diferente demais do governo Bolsonaro, não tá, olha, os militares tudo triste porque não tem povão em volta, a esplanada dos ministérios aí, olha, tá sem povão. Eu peço pra tu deixar o like, compartilhar o máximo desse vídeo, compartilha, compartilha aí nas redes sociais, participa, vai, aí tu se inscreve no canal Mito da TV e deixa aquele like, ó. Ei, eu vou deixar assim.
Eu deixo esse arquinho de vida aqui pra tu, menino. Mas eu te digo, fica atento, que qualquer momento não traz outro vídeo pra tu, viu, menino? Um cheiro no olho, um abraço e fui! Olha aí, ó. Olha aí, ó. Ah, quem tá aí?